Fala galera da Zona Oeste, firmeza? Hoje o ano de Espetinhos Efraim e para fazer o show aqui no Espetinhos Efraim 2, eles, a dupla, por enquanto tá só ele, Eric e Jéssica. Eric, tudo bom com você? Graças. Como você está? Tudo em ordem. Beleza? Sempre estiloso aí, com estilo impecável, conta pra galera aí, fazendo bastante sucesso, show aí, que a gente sempre vê no Instagram. Graças a Deus, tocando muito, então 5 shows por semana. Olha que beleza, hein? E hoje aqui no Espetinho Efraim 2. Vem pra cá, galera, pelo amor de Deus. Oh, não precisa pelo amor de Deus, não. O pessoal vem por vocês aí. Vem. Ah, porque aqui tem que vir pela gente e vem por esses espetinhos. Ambos, claro. Eu venho por aqui, eu gosto muito de vir por aqui porque aqui é qualidade. Você tava no show de 2 anos, né, do Espetinho Efraim 1. Cima, né? É, já é da casa já, né? Graças e o meu sonho é ver vocês no Raul Gil ainda, hein? Deus quiser. Eu quero assistir vocês lá, logo mais. Cara, qual que é o seu maior sonho? Ah, nosso maior sonho é estourar, viver da música, né? Ver o Brasil conhecendo nosso trabalho autoral, a nossa música. E assim a gente conseguir ser conhecido no Brasil inteiro. Conseguir. Aos pouquinhos já estão conseguindo, né? Graças a Deus, cada vez está aumentando mais, subindo cada degrau. Então, legal, vocês mandam bem. Cada dia que passa, cada vez que nós se encontra, nós estamos um passinho acima. É isso aí. Um programa de televisão que você gostaria de ir, um programa de internet, né? Qual que é o seu maior sonho, assim, um que você fala, meu, eu gostaria de estar lá. Aí quando você estiver lá, você vai até se emocionar. Não, eu acho que tem que ir no Faustão, porque eu vejo minha avó, minha mãe assistindo ali todo domingo. Galera, tá de pé pra receber! Espero que ele... Ó, Faustão, espera nós aí, viu, que nós vai chegar. Não, o Faustão, ele tá só descansando, né? Se Deus quiser. Tá descansando pra próxima... Agora vai pra Band, né? Band. É. Nós vai pra Band, vai pra qualquer lugar, mas ó... Faustão, espera a gente, convida a gente, que é o sonho da minha mãe vir assistir nós e vocês lá. Viu? O sonho de toda mãe é um dia estar no Faustão, né? Ver os filhos lá no Faustão, né? Porra, não importa, no meu caso, eu vou no Faustão fazer vídeo cacetada. Aí o de vocês é pra cantar. Errou! Tá bom? Então, beleza. Manda um salve pra galera daqui e pros seus fãs também. Obrigado, galera. A todo o pessoal da região aqui do Efraim 2, vem pra cá, vizinhança, vem pra cá curtir o nosso show, curtir esse espetinho maravilhoso. Galera do nosso Instagram, tamo junto, viu? Qual que é o Instagram? Eric Jéssica. De novo? @ Eric Jéssica. Valeu, galera. Eric, sucesso pra você, prazer. Eu aprendi essa palavra. Prazer inenarrável estar aqui. Eu não sei o que significa, mas eu aprendi essa palavra. Cara mais engraçado. Tá bom? Valeu, meu irmão. Valeu. Sucesso aí. Valeu. Valeu, galera. Chega agora e depois esquece. Oito no meu.